No programa de hoje, vamos continuar a conhecer os lugares em Jerusalém referentes às últimas horas que antecederam a crucificação de Jesus. Também vamos conhecer algumas curiosidades desta incrível cidade de mais de 3 mil anos de história. Venha comigo para mais esta aventura. Depois da prisão de Jesus no Getsêmani, ele é trazido para a casa do sumo sacerdote Caifás, onde estava reunido o conselho religioso de Israel, ou seja, o Sinédrio, composto por 70 homens. Foi para cá que Jesus foi trazido. E o Getsêmani, o lugar que ele foi preso até aqui, é relativamente próximo, porque o Getsêmani fica ali, olha, no pé do Monte das Oliveiras. Ele sai de lá e vem para cá preso. E na parte da manhã, ele passou a noite toda aqui sendo sabatinado pelo Sinédrio, ele sai daqui e é levado até o Palácio de Herodes, e do Palácio de Herodes é levado ao Palácio de Pilatos. Hoje, os restos da casa de Caifás estão protegidos por uma igreja italiana chamada Igreja do Gallicanto. É esse mesmo nome, por ser italiana a igreja. E é aqui que Pedro negou Jesus 3 vezes. Esse lugar aqui, esta masmorra, era dedicada aos prisioneiros religiosos, prisioneiros do Sinédrio. Portanto, aqui estava reunido o conselho religioso judaico, que vieram para sabatinar Jesus. E ele ficou preso aqui nessa noite, amarrado por estas cordas. Está vendo? Temos cordas até hoje, em todos os lugares. Os prisioneiros eram amarrados por estas cordas. Mas Jesus não poderia ser julgado pelo Sinédrio, porque o Sinédrio não tinha poder de julgamento. O Sinédrio questionou Jesus na religiosidade, se ele era o Messias, se ele era o Filho de Deus. Já Pilatos e Herodes queriam saber se ele era o rei dos judeus, porque o rei era Herodes. Então havia duas questões com Jesus. A questão religiosa, que ele foi tratado aqui pelo Sinédrio, e o Sinédrio preferiu que ele fosse entregue aos romanos, e a questão política, se ele era o rei dos judeus, foi tratado com Herodes e depois com Pilatos, que Pilatos não viu crime algum em Jesus. Mas é aqui que Jesus passou a noite que antecedeu a sua crucificação. Há 2 mil anos, a ligação que havia entre o Getsêmani e a parte alta, que é onde está a casa de Caifás e o cenáculo do templo, um pouco mais acima, era por essas escadarias que dava acesso ao Vale do Cédron e do Vale do Cédron ao Getsêmani. Foi por este caminho que Jesus utilizou para sair aqui do cenáculo, um pouco mais acima, e ir até o Getsêmani orar. Quando chega Judas e dá o beijo da traição, ele é preso lá pelos romanos e é trazido novamente agora para o Monte Sião, mas agora para a casa de Caifás. E então ele vai subir novamente estas escadas para chegar até aqui. Estas escadarias são originais, por isto é que estão protegidas. E elas interrompem-se aqui um pouco abaixo, porque o restante dela, até chegar ao Vale do Cédron embaixo, teria que tirar todas as casas aqui para escavar, para achá-las. Mas um pedaço de, calculo, 60 metros estão preservadas aqui, olha. 2 mil anos de história. Foi fora da casa de Caifás que Pedro ficou enquanto Jesus era sabatinado pelo Sinédrio no interior da casa. E era frio e ele estava esquentando-se ao fogo. Quando chegou uma menina e perguntou para ele, você não é um deles? Ele falou, não sou eu. Mas você não é um deles mesmo? Não sou eu.
Mas você não é um deles? Não. Mas a tua fala te denuncia. Interessante ela dizer, a tua fala te denuncia. Pedro era do norte de Israel. Pedro era da Galileia. Ele tinha um sotaque de nortista, um sotaque diferente de quem morava em Jerusalém. Portanto, foi logo percebido que ele era um galileu e, portanto, logo foi associado ele a Jesus, que era galileu e estava lá dentro da casa. E quando ele ouve isso, o galo canta. E quando ele nega, o galo canta e ele sai daqui e vai chorar. Eu vim visitar a esplanada das mesquitas, onde está a mesquita, o Domus da Rocha. Só que para entrar aqui, tem que chegar bem cedo, levantar 6 horas no hotel, tomar o café e 7 horas estar aqui para a fila. Mas tem algumas regras para entrar nesse lugar. Hoje é o comando árabe, desde o ano 637 está sob o comando árabe. Mulher não pode vir com saia curta, vestido curto. Tem que ser 1 palmo generoso para baixo do joelho. Não pode estar com ombro à mostra, colo à mostra e nem os casais pegar na mão aqui em cima. Nada que é de nomenclatura religiosa, tipo crucifixo, tem que colocar dentro, escondê-lo. Bíblia, literatura religiosa, não pode entrar aqui. Então, o dia que vier aqui, não pode nem deixar na bolsa, porque tem revista para entrar e eles tiram. Deixa no lugar e você tem que vir buscar mais tarde. Só o problema é que você entra num ponto e sai em outro ponto. Aí é problemático. Então eu aconselho a não trazer esses objetos para cá. Mas é um lugar que desde que tenha a possibilidade de visitar, tem que fazer. Infelizmente aqui não abre de sexta e nem de sábado. E também abre às 7 horas da manhã e fecha às 10 horas da manhã. Então atento para estas informações, a visita é fantástica. Por quê? Aqui é o Monte Moriá. Foi aqui que Salomão construiu o famoso Templo de Jerusalém. Essa mesquita foi construída em 637 d.C. por Abdel el-Malik, da dinastia dos Omíadas. Portanto, não tem nada a ver com a mesquita de Omar, que a verdadeira mesquita de Omar fica aqui a 150 metros daqui. O nome dela é o Domus da Rocha, ou seja, o Domus que cobre uma rocha, e é a rocha do sacrifício de Isaac, ou os árabes vão dizer que é a rocha do sacrifício de Ismael. Até 2001, todos os turistas tinham acesso dentro dela. A partir de 2001, está proibido para não muçulmanos. Ou seja, quem não é muçulmano não pode mais visitá-la internamente. Portanto, este é o famoso Monte Moriá, o local do sacrifício de Isaac por Abraão. E os árabes vão dizer que é o local do sacrifício de Ismael e não de Isaac. Foi aqui que Davi quis construir o templo, porque a Arca da Aliança, que eles carregaram por 40 anos no deserto, andou por vários locais em Israel, a última foi Hebrom e de Hebrom para Jerusalém. E ficou no Vale dos Reis aqui embaixo, na famosa Cidadela de Davi. Então Davi quis construir o templo, mas na realidade quem construiu foi o seu filho Salomão. O templo foi inaugurado por volta do ano 1000 a.C.
e foi construído e inaugurado justamente aqui, em cima da pedra onde no passado Abraão ofereceu Isaac em holocausto. Muito bem, o templo de Salomão foi destruído no ano 587 a.C. por Nabucodonosor, quando o povo foi levado cativo para a Babilônia. Depois de 70 anos, eles voltaram do cativeiro e encontraram tudo isso aqui, uma montanha de lixo, porque Nabucodonosor destruiu totalmente o templo. E eles então começaram a reconstrução do templo. Reconstruído o templo, inaugurado o templo, que passou a ser conhecido como o Segundo Templo de Jerusalém. Foi este segundo templo que Jesus viu. É este o templo da época de Jesus. Foi este o templo que mostraram para Jesus, olha as pedras desse templo, que construção fenomenal, quando Jesus disse, não ficará pedra sobre pedra que não seja derribado. E a profecia cumpriu 40 anos depois, quando os romanos chegaram aqui e destruíram novamente. Mas agora destruíram o segundo templo, no ano 73, pelo general Tito. Então essa é a história do lugar. É importante para o judaísmo, porque Abraão ofereceu Isaac em holocausto aqui. E é importante para o Islã, porque segundo eles foi aqui que Ismael foi oferecido em holocausto por Abraão. O mais importante disso tudo é que esse terreno não foi conquistado por guerra. O rei Davi comprou esse terreno, conforme está escrito em Crônicas. Ele comprou e pagou com moedas de ouro. Então tem escritura de compra e venda que está no Velho Testamento. Só que na invasão árabe do ano 630, 635, eles chegaram aqui, os árabes. Israel estava na diáspora, estava fora da Terra Santa. E eles então construíram essa mesquita aqui, chamada Mesquita ou Domus da Rocha. Porque segundo eles, foi daqui que Maomé teve a sua famosa viagem noturna para o céu. Tem essa história aí, dizem que ele foi de cavalo branco, a partir de uma pedra que está aqui, pegou o impulso na pedra do cavalo e subiu para o céu na sua famosa viagem noturna. Por isso que é sagrada para o Islã, porque o profeta esteve aqui. Mas não tem registro algum, nem no Alcorão, que Maomé esteve aqui. Ela é chamada apenas de a mais longe no Alcorão. Mas não tem registro que Maomé esteve aqui. Portanto, é este o lugar que Salomão construiu o templo e é o grande problema do Oriente Médio. Porque Israel reivindica e os muçulmanos do mundo todo também reivindicam esse lugar. E querem esse um quarto de Jerusalém, onde fica a mesquita e a esplanada do templo como capital de um futuro estado da Palestina. Coisa que Israel jamais vai ceder, porque Jerusalém e esse lugar é a capital de Israel desde 1000 a.C., quando Davi comprou esse terreno aqui. Vale lembrar também que a Arca da Aliança que Moisés construiu no Monte Sinai, que eles carregaram por 40 anos pelo deserto até entrar na Terra Santa, o último lugar dela de repouso na Terra Santa foi aqui, no Monte Moriá, na inauguração do templo, quando Salomão a colocou no altar Santo do Santo, onde somente o sumo sacerdote entrava uma vez por ano. Pois bem, na destruição do templo em 587 por Nabucodonosor, a arca simplesmente desapareceu. De lá para cá, não se tem notícia mais da arca. Sumiu. Se ele levou para a Babilônia, ninguém sabe. Se está escondida aqui ainda para baixo em algum ponto, ninguém sabe. Se está em qualquer outro lugar de Israel, em alguma montanha ainda escondida, ninguém sabe. Mas simplesmente não há registro mais dela após a destruição e a invasão de Nabucodonosor em Jerusalém.
Viajando com a Caprice Turismo, você desfruta de várias opções de roteiros. Egito, Israel, Jordânia, Turquia, Grécia. Venha viver essa experiência inesquecível que é viajar com a Caprice Turismo. Viaje pelo mundo. A Caprice leva você. Acesse o site, conheça as próximas saídas e faça parte de um dos grupos.